Roncar é um som que ocorre quando se respira através da boca e do nariz enquanto se está dormindo. Ocorre quando há um turbilhonamento do ar que atravessa a orofaringe, região que fica na garganta atrás da base da língua, levando aos tecidos da boca, nariz e garganta a vibrar, provocando um efeito sonoro. Seja bem-vindo à Interglobal, seu canal africano. No vídeo de hoje irei falar de ronco, e também irei dar dicas de como se livrar dele definitivamente. Peço que se inscreva e ative o sino caso gostar do conteúdo. Partilhar também, quem sabe, talvez pode salvar uma pessoa no abismo de ronco. Vamos lá. Ronco geralmente decorre do bloqueio parcial do fluxo de ar devido ao excesso de tecido carne, no nariz, boca ou garganta. À posição que se dorme ou devido a uma condição de saúde. O ronco é considerado um evento normal do sono a menos que o ruído seja tão alto a ponto de incomodar não só quem dorme no mesmo quarto, mas as pessoas da casa e até os moradores da vizinhança. No entanto, em algumas vezes, o problema maior do ronco não é o desconforto que provoca nos outros, mas sim a possibilidade de ocorrerem interrupções na respiração, apneia, que podem ter como consequência quadros mais graves de sobrecarga cardiopulmonar, sonolência durante o dia, baixo rendimento intelectual e no trabalho, cansaço e irritabilidade persistente. Mas será que é possível parar de roncar? Claro, porque eu trago-lhe algumas dicas mágicas de como parar de roncar. Continue assistindo e não se esqueça de inscrever-se e ativar o sininho para ser notificado pela equipe da YouTube no próximo vídeo. Dica número 1. Durma de lado. Se você tem de dormir de costas, simplesmente só tem que mudar da posição. Dormir de lado pode reduzir ou até eliminar completamente seu ronco. Veja só. Quando se dorme de costas, a base da língua e o palato mole encosta na parede posterior da garganta. Este processo obstrui a respiração e provoca o ronco alto. Dormir de lado, no entanto, mantém a sua garganta desobstruída. Isso permite para uma melhor respiração equivalente a um sono saboroso. 2. Eleve o seu travesseiro. Parece algo estranho para se fazer, mas elevar travesseiro pode realmente ajudar a se livrar de ronco em apenas umas noites. O segredo é que quando deitar-se você coloca a pressão nas vias aéreas, que por sua vez dificilmente você respira. Adivinhe o resultado. Ronco alto e quase garantido. Mas elevar a cabeça tem efeito muito oposto, tirando essa pressão e ajudar bastante a respirar de forma mais constante e profunda. 3. Limpe seu quarto. Alergias desempenham um papel importante no ronco. Congestão nasal e inflamação basicamente deixam o seu sistema sem outra solução. Então, quando nada mais funcionar, talvez seja a hora de fazer teste de alergia. O arranque pode ser qualquer coisa, desde a sua dieta até ao seu ambiente de sono. No entanto, o agravante mais comum induzindo a alergia é a poeira, então arrumar bem o quarto pode ser uma saída do abismo. 4. Diminui o consumo de álcool. Beber uma taça de vinho durante o jantar é muito bom, mas em geral mais álcool significa mais ronco. Veja só, o álcool relaxa muitos músculos da via respiratória, levando uma maior obstrução delas, resultado final, um ronco enorme. É melhor remover completamente o álcool na sua vida, ou consumir apenas nas grandes celebrações. 5. Utilize eucalipto. Eucalipto é amplamente melhor para limpar o pulmão esfriado. O eucalipto cru reduz a inflamação e melhora as condições respiratórias, enquanto seu óleo essencial é rico em antioxidantes, e possui incríveis propriedades anti-inflamatórias e de alívio da dor. Se tiver outras dicas para parar de roncar partilhe o vídeo para alcançar o maior número de pessoas. Nos siga também nas redes sociais.